ZYA250. Nova TV em Tempo. Uma emissora afiliada ao SBT. Motorista de ônibus morre depois de reagir a assalto no centro de Manaus. Rodoviários protestam em frente à sede do governo e prometem cruzar os braços. 19 pessoas são presas em operação contra o tráfico de drogas em Manacapuru. Na Zona Norte, menina de 3 anos morre com suspeita de meningite. Sobe para 26 o número de mortes pelo vírus H1N1 e campanha de vacinação deve começar na próxima quarta-feira. Os especialistas alertam para a mudança no comportamento de crianças que passam muito tempo brincando com jogos eletrônicos. Isso e mais no Jornal em Tempo desta sexta-feira, que começa agora. Boa noite. Um motorista de ônibus morreu depois de reagir a um assalto no centro de Manaus. A vítima travou uma luta corporal com o suspeito, se desequilibrou, bateu a cabeça em uma calçada e foi esmagado pelo próprio ônibus que dirigia. Ele esqueceu de puxar o freio de mão. O assalto foi por volta de 6 horas da manhã dentro do coletivo da linha 515. O suspeito entrou no ônibus no Coroado, na zona leste de Manaus, mas só anunciou o assalto no centro da cidade. Foi exatamente nesse ponto da Avenida 7 de Setembro que o motorista Antônio Bento percebeu que o suspeito não estaria armado. Ele decidiu reagir para tentar resgatar o seu celular de volta. Foi quando ele perdeu o equilíbrio e bateu a cabeça aqui na quina dessa sarjeta e foi quase inconsciente para o hospital. O motorista é Antônio Bento da Silva, de 48 anos. Ele chegou a ser socorrido e levado ao hospital e pronto-socorro 28 de agosto, mas morreu 3 horas depois com uma lesão grave no tórax. Os familiares estiveram na unidade hospitalar, mas não quiseram gravar entrevista. Antônio trabalhava na empresa há 10 anos e já havia sofrido outros assaltos. Os colegas de profissão colocaram fitas pretas nos ônibus simbolizando o luto. Revoltados, eles pararam as linhas 515, 01 e 02. É lamentável que nós perdemos um grande amigo, que é o Bento. E nós estamos aqui pedindo justiça a esse modo. Esse outro motorista diz que a maioria dos criminosos entram nos terminais da cidade. Muitas vezes eles entram no terminal, já tem outro comparsa no ponto de ônibus, aí eles entram e anunciam e tocam e fazem o que querem fazer com a gente. Os policiais da 24ª se confizeram buscas por toda a área central, mas ninguém foi preso. Patrulhamos, verificamos, mas infelizmente, como não houve a passagem das características das testemunhas, que estavam muito nervosas, não deu para identificar nenhum infrator, nenhum meliante suspeito. E esse não foi o único caso de assalto a ônibus registrado nos últimos dias em Manaus. Nesta quinta-feira, o motorista da linha 679 levou uma terçadada na cabeça no Cidade de Deus. Ele passou por uma tomografia no Hospital e Pronto-Socorro João Lúcio e não corre risco de morte. Mesmo depois da implantação da Operação Catraca pela Polícia Militar, o número de ocorrências de assaltos a ônibus ainda é grande. Só em janeiro desse ano foram 183 casos. E por causa da morte do motorista, hoje à tarde os rodoviários fizeram um protesto em frente à sede do governo na Compensa, bairro da Zona Oeste de Manaus, para cobrar mais segurança. A paralisação teve início às 3 da tarde desta sexta-feira e durou cerca de uma hora. Aproximadamente 40 ônibus do transporte coletivo de Manaus permaneceram parados em frente à sede do governo na Compensa. Até os passageiros protestaram contra a falta de segurança. Está demais a violência, né? Aí tem que fazer alguma coisa, porque quase todo dia é assalto, é assalto, é assalto. Sair da nossa casa sem ter uma segurança, né? Aí fica difícil, até dentro dos ônibus mesmo. Os assaltos a ônibus em Manaus estão cada vez mais frequentes. Esta cobradora, que preferiu não ser identificada, conta como se sentiu quando foi vítima. Fazia linha lá para o ramal do Brasileirinho e eles entraram dentro do terminal e quando entrou dentro do ramal eles anunciaram o assalto. O presidente do Sindicato dos Rodoviários pede resposta do poder público. Há mais de 3 anos a gente vem gritando, reclamando, fazendo um protesto aqui, outro acolá. Sabemos que não é culpa desse governo, que isso já vem já de governos passados, mas nós temos uma proposta para apresentar
para o governo do Estado para garantir a segurança no transporte coletivo. O secretário da Casa Civil do Estado recebeu representantes do Sindicato dos Rodoviários para ouvir propostas sobre melhorias na segurança pública dos transportes coletivos. Amanhã haverá uma reunião com o Coronel Bonatti, que é o chefe da Casa Civil, e o delegado geral, para criar uma força-tarefa para investigar os assaltos dentro dos coletivos, coisa que nunca existiu. E os rodoviários também se reuniram hoje à tarde em assembleia. Eles temem que a função de cobrador de ônibus seja extinta aqui em Manaus. Por isso, já prometem uma nova paralisação. Segundo eles, se os motoristas saírem das garagens no fim de semana sem o cobrador, a categoria vai parar as atividades na segunda-feira. 19 pessoas foram presas em Manacapuru, interior do estado, durante a Operação Liberdade de Combate ao Tráfico de Drogas. Luiz Rodrigues traz os detalhes. Ao todo, 80 policiais civis da capital e do interior participaram desta operação que foi deflagrada nas primeiras horas desta sexta-feira, lá no município de Manacapuru. Eles cumpriram aí vários mandados de busca e apreensão, que terminaram aí na prisão de 19 pessoas e vários materiais apreendidos, entre armas, drogas e aproximadamente R$4 mil em espécie. A ação foi coordenada pelo secretário de Segurança Pública, Coronel Luzimar Bonatti, pelo delegado-geral adjunto da Polícia Civil, delegado Orlando Amaral, pela diretora do Departamento de Polícia do Interior, Sueli Costa, e pelo delegado do município, Rodrigo Torres. As pessoas aí foram presas e agora serão encaminhadas para a justiça. O objetivo dessa operação era prender pessoas envolvidas com o tráfico doméstico e também acabar com as bocas de fumo existentes no bairro da Liberdade, que leva o nome da operação. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Luiz. No próximo bloco, a adutora rompe na rua Emílio Moreira, praça 14. Moradores ficam sem água. O trânsito foi modificado no local. É já, já. Música.